essa parte do manusear os materiais é algo fundamental para um designer. Né? Nós somos 3 designers formados, temos escritório e a gente acredita muito nessa questão do material, do experimental, do manual. Então a gente fala muito que o nosso mote no escritório é o pensar com as mãos, né? Que é todo esse lado de experimentação em cima dos materiais, de conhecer os materiais e sempre na oficina produzir, experimentando, porque cada material te dá uma resposta.